Está tudo cheio de pau. Estás a ver como é que aquilo está? Talvez uma? Eu vejo todos. Sabes qual é esta? Nós depois ali subíamos à direita, mas está tudo cheio de paus agora. Estão aqui, ó, neste lado direito. A pegada deles. Cheio de paus ali à direita.